aonde muito companheiro foi mandado embora do setor metalúrgico, muito companheiro que perdeu o emprego. Nós diminuímos na categoria 30 mil metalúrgicos e 12 mil associados. E vocês vão ver aí, a gente está indo com uma coisa de primeiro mundo. É exemplo para a cidade de São Paulo, para o estado de São Paulo e para o Brasil. Esse exemplo de referência à saúde da família metalúrgica. Ajude a diretoria e os assessores a sindicalizar o pessoal da Embrapa. Transformando esse ambulatório médico num centro de referência para cuidar da saúde do trabalhador e da trabalhadora. Então, isso é de nos orgulhar, não só você, mas a sua diretoria, a sua assessoria, os seus funcionários. E aqui na nossa frente sempre foi, né, um ambulatório médico. Ele foi fundado, inaugurado em 1974. Né? Tem uma história, né, de atendimento à categoria metalúrgica. Quem não é sócio, vê o que o sindicato é. Além da luta diária na porta de fábrica, também tem a parte assistencial que nós nos prezamos em manter. Eu quero que vocês hoje visitem, saiam daqui do nosso centro de referência, né, convencidos da necessidade e da importância de se filiarem ao nosso sindicato. E não só se filiarem. Eu gostaria que vocês, além de se filiarem, né, filiassem mais dois, três companheiros da fábrica que vocês trabalham, de outras fábricas metalúrgicas, porque isso, você não vai estar fortalecendo a diretoria do sindicato, você vai estar fortalecendo a nossa categoria.